O Bússola Digital é um projeto criado pela professora Josilene Moreira, do Centro de Informática da UFPB, que visa a educação infanto-juvenil sobre a violência contra a mulher. Educar os alunos do ensino médio e fundamental sobre as perspectivas da violência, o que é violência, que fatos realmente a mulher sofre, que não poderia sofrer, que podem ser denunciados, como reagir a esse tipo de violência. São formas de educar a comunidade escolar sobre a prevenção da violência contra a mulher. Eu sentido bastante interesse da parte deles. Alguns dos alunos já vêm participando dessa parceria da UFPB com o projeto Meninas da Computação desde o ano passado, faz dois anos que já estão nesse projeto, né? E, então, assim, eles já entraram esse ano nesse projeto, nesse novo projeto, né? Já é bastante animados para desenvolver. A parceria com o Colégio da Polícia Militar começou em 2015. As atividades do projeto são trabalhadas pela turma do terceiro ano do ensino médio e entre elas está a criação de uma plataforma digital. Eles estão desenvolvendo um jogo 2D para rodar na internet e estão fazendo uma plataforma digital para conscientizar outros alunos como eles sobre as dificuldades que as mulheres encontram e qual é a amplitude da violência. Eu soube que vocês fizeram uma enquete aqui na escola. Como é que funcionou? A enquete, ela faz várias perguntas sobre como você deve abordar a violência dentro da escola, como agir, os tipos de violências que podem ocorrer, e nisso a gente descobriu que várias pessoas, a maior parte das meninas já sofreram algum tipo de violência e isso é uma questão muito grave. E a gente também abordou na visão dos meninos. Eles mesmos assumem que é uma coisa grave e que deve ser mudado.